dá só uma olhada nas imagens dos bastidores que nós fizemos no Campeonato Mundial de Natação lá na Holanda. Nesse momento aqui é mais o quê? Antes de entrar na prova, assim, você se concentra? Bom, agora é pensar no tudo aquilo que a gente trabalhou, acreditar que a gente pode e acreditar que ali é só uma marca, todo mundo é igual, todo mundo pode vencer. Entrar na água, dar o máximo, chegar e tocar na parede, vibrar, se Deus quiser. Conhecer a Holanda. Roberto nunca imaginou ir tão longe. Antes de começar a natação, eu achava que eu nunca saí fora do estado lá. Achei que eu nunca ia conhecer fora do Brasil. É preciso aproveitar. São poucas folgas e o Brasil anda trabalhando muito no Mundial. O bom é que a recompensa tem vindo em forma de ouro. Mas a conquista mais emocionante não foi dourada. Adriano de Lima, bronze nos 100 metros livre. Obrigado! O ex-servente de pedreiro que ficou paraplégico num acidente na obra cumpriu a promessa que fez à filha Gabriela, de 4 anos. Nadei os 400 e ela ficou chorando porque eu não consegui nadar. Mas agora essa medalha é pra ela. Filha, papai te ama. Doce rotina. Agora vamos bater um rango no hotel e vou dormir à tarde, toda a tarde, e bater mais um recorde mundial. O hotel fica a 10 minutos do Parque Aquático. Lembra o que disse o Daniel Dias? Iria para o hotel, almoçar, descansar, voltar, bater mais um recorde. Prometeu e cumpriu. É emocionante, o negócio é de arrepiar. De medalhista, virou fã no encontro com o ex-nadador holandês Peter van den Hoogenberg. Peter disse que nadou com os brasileiros na semana passada. Eles são fascinantes e são muito bons atletas. É tietagem total. E para mim foi um grande momento. Foi mais nervosismo do que ali na piscina. O Sem Barreiras fica por aqui. Parabéns à nossa seleção brasileira.